One, two, three. Happy birthday! Salve, rapaziada! Tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo, Gordinha! Antes de mais nada, galera, tá aparecendo em todas as nossas redes sociais. Os links delas também estão na descrição. Segue lá! E não... Para! Recorde de likes, galera. Recorde desses últimos tempos do canal são 500. Vamos meter aí 600, 700 likes pra Gordila, por favor, porque é aniversário dela! E se você chegou agora, se inscreva no canal no botãozinho vermelho aí embaixo e também ative esse sininho que tá aparecendo aí pra vocês, tanto no celular quanto pelo computador, para você receber os próximos vídeos. Parabéns, Turu! Parabéns, Turu! Hoje é o dia da Gordila! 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 Yay! Cadê minha caixa de bombom, meus 100 dólares, meu novo carro, meus véus, 100 véus, quero 100 véus novinhos. Cadê? Gente, vocês pensam em casar? Porque é assim? Pois é. Bom, galera, a gente tá indo jantar. Aonde? No Outback. Exatamente. A mesma coisa que foi no último vídeo do ano passado, no aniversário da senhorita Abby, foi no Outback também. É que eles têm aquela cebola frita com molhinho que eles te servem na mesa, que eu adoro. E eles têm os melhores bifes, eles têm tudo de bom, né? É gostoso. Vai comer muito? Eu não. Não? Não posso. Não vai sair do regime. Ah, é verdade. E ainda tem bolo, Jesus. Simbora, gordinha! Vamos! Vamos que vamos! E aí, gordinha? Ei! Já fez esse pedido? Não, ainda não. Eu já decidi o meu. Eu vou fazer um pedido bem gordo. Bem gordo. Natural, né? Natural. Estamos com pessoas, né, aqui? Sim, amigas? Sim, grandes amigas. Sim, que vieram comemorar o aniversário da Abby junto comigo e com a Fran. Isso. E a Abby. Sim. Vamos mostrar elas aqui, elas vão dar um olá Brasil pra vocês. Zandra, say hello Brasil. Olá. Dia. Olá. What's her name? Então a gente vai curtir aqui o dia, vamos pedir os pratos, a gente vai mostrar, né? Que vocês são gordos igual a nós, que vocês adoram comidas igual a nós. A família CA é uma família bem gorda. Vamos esperar e aguardar, né? Sim. Opa! E aí, gordinha? Comeu bastante? É. Galera, foi muito divertido e a gente vai agora pra casa, que tem um monte de coisa lá esperando ela, que ela não sabe o que que é. Mas tem algumas coisinhas que a gente quer dizer pra vocês. Primeiro de tudo, o Outback. O Outback. É maravilhoso, né, gordinha? Sim. Mas hoje eles vacilaram muito com a gente. Por quê? Muito. Porque a partir do momento que chegamos aqui, até que alguém chegou na nossa mesa pra anotar nossos pedidos. Demoraram nisso. Demoraram mais de uma hora durante... Não, fora tempo. Que eles esqueceram de dar o papel que a gente limpa a boca, os garfos, prato traziam 4 em vez de 5, a gente tava em 5. E o que aconteceu? Um dos donos do restaurante apareceu na nossa mesa, pediu desculpas milhares de vezes e falou pra nós que isso é tão fora do padrão deles que ele comprou a nossa janta. Não pagamos nada! Pois é. Nem eu, a Fran e a Abby, e nem as convidadas que vieram com a gente, que é a Zandra e a Guia. Obrigado por terem vindo aqui. Obrigada! Thank you! E ela ganhou um presentinho delas! Sim! Primeira coisinha que ela ganhou foi o que a gente já comprou, que em breve talvez a gente vai fazer um videozinho aí e vai juntar esse com outro que a gente comprou, né? Sim! É um feijãozinho podre. Que é o feijão da história do Harry Potter. Eu sou fã do Harry Potter. Ela ganhou também um baralho.
do Harry Potter. Pois é. Quando a gente for abrir pra jogar, a gente vai mostrar pra vocês, tá bom? Um véu bonito, vermelho, olha aí. Quando a Abby for usar, vocês também vão ver. É tipo cor de vinho. É, um vermelho com vinho escuro, sim, sei lá. Exato. E o último, galera, a gente jogou esse joguinho com a galera da mesma de português uma vez, a gente não gravou. E olha só, é um jogo de trivia do Harry Potter, olha aí. E eu já aviso vocês, se vocês têm esse jogo e vão jogar com pessoas, perguntem se elas assistiram vídeos, todos os filmes, né? Sim, porque tem um spoiler pra caramba. Eu fui jogar com a galera, eu tive uns 3, 4 spoilers, galera. Então, tipo, evite jogar esse jogo se ela não assistiu tudo, né, baby? Exatamente. Você tá ansiosa, né, pra chegar em casa? Tô. Por quê? Ah, sei lá, parece que tem algumas coisinhas me esperando. Tem nada, gordinha, eu não, nem comprei nada pra ti. Brincadeira. Brincadeira? Vambora? Vamos! Dela, gente. Eu não queria danificar essa flor. Ah, essa é a desculpa. Uhum. E agora? Onde estão os presentes? Já, já. Quero meus presentes. Come primeiro. Ah, tá. Tá bom. Oi! Você está preparada? Oh, meu Deus! Tá? Ah, mais ou menos! Estou muito ansiosa! 1, 2, 3 e já! What? Uau! Uau! É muita coisa! Caramba! O que vocês fizeram? Compraram uma loja inteira? Ó, isso são os cartãozinhos, você pega aí depois pra você olhar. Ai, que coisa linda! Muito presente, Mini! Que coisa fofa! Slide went to heaven.
gosto. Mostra, galera. É aquele de caixa de bombom que eu sempre vi no mercado. E eu sempre falei pra ele um dia eu gostaria de comprar essa caixa de bombom. E ele comprou. É meu bombom favorito. Mais um. Roxo de novo. Meu Deus, que roxo. It's underwear. Mentira! Mentira! É o Snoopy! É o Snoopy de novo! É todo do Snoopy hoje! Hoje é o dia do Snoopy! Snoopy! Oh, olha o Snoopy fofo! Olha, segunda-feira, tá escrito. Amei! Eu vou usar essa blusa todos os dias. Vou alterar. Um dia eu vou usar essa blusa e outro dia essa blusa aí, depois essa e depois aquela. E eu vou ficar vendo essas duas. Isso aqui, eu não sei o que é. Provavelmente sua mãe comprou pra você mais uma coisinha. Oh, batom! Gostei! Oh, olha que coisa bonita. Thank you, mom. I love it. It looks even purpley. I like it. I don't remember. I wrapped them in another room. Vira para as pessoas verem. Oh my gosh! Eu matei uma capa, caramba! Olha isso! É do Harry Potter! Oh, baby! Deixa eu te dar um abraço! Uau! Uau! Amei! Olha, gente, tem uma capa aqui! E ela pode tirar. Tirar, eu uso a capa quando eu quero fazer papel de super-herói e depois eu tiro quando eu quero ser gente normal. Que será que são esses, gordinha? Não sei, mas obviamente são maravilhosos, porque até agora tudo foi maravilhoso. Amém! Galera, muito rápido, vocês viram aí que tem aquelas três caixas. Eu fiz uma pegadinha com ela. Vamos ver o que ela vai achar. E no final a gente vai explicar esse presente, que teve uma coisinha muito interessante. Se liga. Número 1. Número 1. Número 2 e número 3. É na ordem que você tem que ver. Na ordem, tá bom. Número 1, certo? Exato. Ok. Abre caixa 2. Abre caixa 3. Continue abrindo, você chega lá. Explica para as pessoas por que essa reação. Tablet. E explica por que você tá rindo. Porque eu ganhei um iPad de graça, do nada, da nossa rede de celular. Porque eu comprei um iPhone 7. Enfim, agora a gente não sabe se vai devolver o presente final ou se a Abby vai ficar com ele e eu vou ficar com outro iPad, ou eu vou ficar com esse e ela vai ficar com o iPad, e a gente não sabe o que vai fazer ainda. Não, não sabemos. Aí, se algo acontecer, a gente vai falar nos próximos vídeos, né, gordinha? Sim. Mas e aí, o que você achou do aniversário? Eu amei. Gostei muito. Foi super legal. Bom, galera, vai ficando mais um videozinho por aqui. Esse foi o aniversário da Gordila. Tá felizona, né? Tô. Foi um aniversário lindíssimo. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. E hoje quem vai dar a hashtag pra vocês colocarem nos comentários se vocês assistiram aqui sou eu. Sou eu.
certo? Sim. Então, se você assistiu o vídeo até aqui, coloque aí nos comentários a hashtag Parabéns, Abby. Ok? Até o próximo vídeo. Tamo junto. Misturado. E tchau.